Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já estudar. Abençoe a nossa escola, as nossas tias, os nossos coleguinhas, o nosso papai, a nossa mamãe e o nosso lar. Amém. Bom dia, professora. Que bondade estou. Deixei a mamãe em casa, seu filho, agora eu sou. Palmas, palmas, palmas. Viva a escola, que bonita ela é. Palmas, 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 pé, pé, pé. Viva a escola, que bonita ela é. Chegamos à nossa escola, cantando com alegria, saudamos essa alegria. Bom dia, bom dia. Depois da entrada na sala, cantamos com alegria, saudamos os coleguinhas. Bom dia, bom dia, bom dia. Mais uma aulinha. Que dia é hoje? Isso. Dia 20 de abril. Abril é o mês 4 do ano de 2021. Então vamos cantar a canção do dia? Cantei. Janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre quando o sol está aparecendo. Pra lá, pra cá, pra lá, pra lá e pra cá. Pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima. Então, hoje é terça-feira, dia 20. Gente, amanhã é dia 21. E amanhã nós não vamos ter aula. Por quê? Não sei de Brasília. Amanhã é aniversário de Brasília. Brasília é a cidade onde nós moramos. E no dia 21 de abril do ano de 2021, ela comemora 61 anos. Então, parabéns, Brasília! Viva Brasília! Faz assim, ó, viva! Vamos cantar parabéns pra Brasília? Vamos? Oi, turminha! Agora nós vamos fazer as atividades de reforço. E primeiro, na página 25, tem uma musiquinha bem legal. Vamos cantar juntos? Eles se saúdam, isso vão, isso vão.
atividades de reforço. Tá bom? E vamos abrir na página 26 aqui, ó. 26. Vamos procurar? Olha aqui, ó. Essa página. Desenhe três coisas que você faz utilizando os dedos. Nós escutamos aí a musiquinha dos dedos, né? E aqui está pedindo para você desenhar três coisas que vocês fazem utilizando os dedos. Então você vai escolher, tá bom? E vai desenhar aqui. Ah, tia, eu uso meus dedos para escrever, para fazer as atividades que você passa, né? Sim. Então desenhe aqui você escrevendo, tá bom? Você pode desenhar o que você quiser, tá bom? E lembrando, são três coisas. Há quantas letras em cada palavra? Olha aqui embaixo, ó, tá vendo essas palavrinhas aqui que estão de verde? Vamos primeiro aqui, ó. Tia já escreveu aqui no quadro. Primeiro aí tem a palavrinha dedo. Dedo. Vamos contar? Quantas letrinhas tem na palavrinha dedo? Uma, duas, três, quatro. Tia tem quatro, então vamos colocar o numeral? Quatro. E aqui ao lado tem, ó, a palavrinha dedinhos. Vamos contar quantas letrinhas tem na palavrinha dedinhos? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, vamos colocar aqui dentro da bolinha o numeral 8. Colocaram o 4 e o 8? Beleza. Então, aqui agora, ó, vocês vão pintar somente a letrinha D, dedo e dedinho. Tá bom? Vocês vão pintar somente a letrinha D. Isso mesmo. Agora, lá embaixo, tem a família da letrinha D. Dá, dé, di, dó, do. E tem o dão, né? Só que aí não tem o dão, tá bom? Mas lembrando, tem na família da letrinha D, tem o dão. Vamos lá. Primeiro aí tem o dado vermelho. E tá pedindo a primeira sílaba, porque aqui, ó, já tem o final, ó. Dá, dó. Então, qual é a sílaba que falta aqui? Dá. Então, vamos escrever o dá. Dá, dó. Prontinho? Agora, ao lado do dado, tem um dedo. Isso mesmo, tem um dedo. E já tem o dó aqui, ó. D, D e o E, né? D e o E. Dedo. E ao lado do dedo tem o cabide. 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 Então vamos colocar o D, o D e o E também, igual nós colocamos aqui. Hein? Ao lado do cabide, né? Agora aí tem o Eduardo. Eduardo é esse menininho aí, ó. Tá bom? Esse menininho aqui é o Eduardo. Ah, na sala também nós temos um Eduardo, sabia? Nós temos um coleguinha Eduardo, né? No turno vespertino. Olha aí, ó. No nome do Eduardo. Está faltando qual sílaba? E. Do. Isso, tia. Está faltando do. Eduardo. Isso. Agora, aí ao lado tem uma doutora, uma médica, ó. Médica. Ah, tia, já tem aqui o mé. Tá pedindo pra colocar depois do mé. Médica. Ah, então já sei.
aqui no livro, tá bom? Aqui no quadro. Então, acompanha. A tia vai escrever o numeral aqui, você vai escrever o numeral aí no livro de vocês, tá bom? Vamos lá. Ah, esse aqui é muito fácil, né? Quantas bolas tem aqui? Então, no quadradinho embaixo, vocês vão escrever o numeral? E aqui, tem quantas bolinhas? Vamos contar? Uma, duas. Então, vamos escrever o numeral 2. E na próxima, tem quantas? Uma, duas, três. Então, vamos colocar o numeral 3. E na próxima, tem quantas? Uma, duas, três, quatro tias. Sim, vamos escrever o numeral 4. E aqui, tem quantas? Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, vamos escrever o numeral 5. E na próxima? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vamos escrever o numeral 6. E na próxima? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos escrever o numeral 7. E aqui tem quantas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito bolinhas. Então, vamos escrever o numeral 8. E na próxima? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vamos escrever o numeral 9. E por fim, tem essa aqui, né? Que ela é bem grandona. Vamos contar quantas bolinhas tem aí, viu? Cuidado para não se perder. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vocês vão fazer o quê? Vão pintar somente essas 10 bolinhas, tá bom? Somente esse agrupamento aqui, beleza? Então, essa foi a página 27. Agora, galerinha, vamos corrigir a atividade de matemática, tá bom? Da aula passada. Vocês fizeram? Conseguiram? Acertaram? A tia está com a xerox aqui, tá bom? Por isso que está bem clarinha. Mas olhando aí no livrinho de vocês, vocês vão ver se vocês acertaram ou não. Se não acertaram, é só corrigir, beleza? Vamos lá. Vamos contar quantas maçãs tem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13. Cadê o numeral 13? Olha ele bem aqui, ó. 11, 12, 13. Então, vamos ligar a maçã até o numeral 13. Vocês acertaram? Parabéns! Agora, vamos contar quantos lápis tem. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, tem 11 lápis. Cadê o numeral 11? Olha ele bem aqui, ó. Então, vamos ligar 11 lápis no numeral 11. Vocês acertaram? Olha aí no livrinho de vocês. Agora, vamos contar quantas laranjas tem aí. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16. Cadê o numeral 16? Começa aqui pelo 11, ó. 11, 12, 13, 14, 15.
15, 16. Então, vamos ligar as laranjas ao numeral 16. Vocês conseguiram acertar? Parabéns! Agora, vamos ver os carrinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 carrinhos. Cadê o numeral 12? 11, 12. Então, vamos ligar no numeral 12. Agora, vamos contar os queijos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Cadê o numeral 14? 11, 12, 13, 14. Olha ele aqui. Vamos ligar no numeral 14. Agora vamos contar os copos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos procurar o numeral 15? 11, 12, 13, 14, 15. Então, vamos ligar os copos no numeral 15. Agora, vamos contar as balas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 balas. Então, vamos contar, vamos achar o numeral 17? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então, vamos ligar as balas no numeral 17. Agora, por último, vamos contar as moedas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, vamos ligar as moedas no numeral 18, né? Que foi o que faltou. E aí, vocês conseguiram acertar a atividade? Então, parabéns para vocês, tá bom? Um beijinho e essa foi a correção de matemática. Tchau! Galerinha, agora nós vamos fazer a página 41 da apostila, tá? Procurem aí a página 41, 4 e 1. Vamos lá, vamos ver o que está pedindo. Copie as várias curvas abertas. Então, aí, gente, tem várias curvas abertas e tem curvas fechadas. Copie as várias curvas fechadas. Então, nós vamos copiar do mesmo jeito que está no exemplo, nós vamos copiar embaixo, tá? Só que vocês vão fazer do jeitinho de vocês, tá, meus amores? Então, ó, a tia vai fazer aqui, do jeito que eu conseguir. E vocês fazem, podem fazer aí, do jeito que vocês conseguirem, tá bom? Ai, mamãe, papai, eu não consigo. Não pode ficar falando que você não consegue. Você nem sequer tentou, viu? Vocês têm que tentar fazer primeiro. Aqui são as linhas abertas. Nenhuma dessas está fechada, ó. São as linhas abertas. Pronto. Terminei as minhas linhas abertas. E vocês, conseguiram? Agora, então, vamos fazer as fechadas. Aqui. Prontinho, fechei a minha linha. Agora essa aqui.
fechei essa linha também. Olha aí, fiz várias curvinhas e fechei. Parece aqui. Ó, ó, fechei a minha curvinha. E essa aqui, fechei também. E essa? Opa! Prontinho, fiz essa. E essa aqui, tá parecendo um cabide essa, né? Prontinho. Terminei a minha atividade. E vocês terminaram também? Se vocês quiserem colorir, pode colorir também, tá bom? Principalmente as que estão fechadas, né? Pode colorir. Beleza, galerinha? Então, essa foi nossa atividade de hoje da apostila de matemática, né? Tchau, tchau! Galerinha, agora na atividade de português, vocês vão pegar o caderninho de sala de português, tá? O de sala, não é o dever de casa. E vocês vão escrever a data de hoje, que é dia 20/4/2021. Escreve também data. Ok? Vão escrever a data de hoje e vão escrever o nome. Vão escrever assim, ó. Escreva o seu nome. Esse aqui pode pedir a ajuda do papai ou da mamãe, tá bom? Para escrever desse jeitinho no seu caderno. E aí vocês vão escrever o nomezinho de vocês duas vezes. É o nome completo, tá, galerinha? Não, é só o primeiro nome. É o nome completo. E vocês vão escrever duas vezes. Isso mesmo. Vamos treinar esse nomezinho aí de vocês, porque a gente tem que aprender a escrever sozinhos, tá? O nomezinho todo. Então, se você já consegue escrever o seu nome todo, caixa alta, então pode escrever cursivo, tá? Ele todinho. Então, essa é a nossa atividade de português de hoje. Escreveu o nome duas vezes. Lembrando, eu vou ver se seu nome, viu? Se você tá com a letra bonita, se você fez, tá bom? Então, essa foi a atividade. Um beijo e acabou nossa aula. Tchau, tchau!